Salve, salve, salve. Quarto. Bom dia, galera. O que eu vou mostrar para vocês hoje? Hoje a gente está aqui com um motor de partida da linha Chevrolet. Qual o diagnóstico, Marcelo? Quando você dá na chave, que você liga o carro, ele faz um barulho como se fossem umas engrenagens sendo moídas. Tipo um crack, crack, crack. E depois que o carro pega, para, tá? Normalmente, o que é isso? É uma questão de lubrificação e limpeza do motor de partida. Claro que, consequentemente, você vai verificar as escovas desse motor de partida, tá? Então hoje eu vou fazer esse vídeo aqui e vou desmontar junto com vocês, pra vocês terem uma ideia de como é esse processo. Vamos lá? Chave 13. Solta aqui, ó. Porquinha 13 do automático. Tá? Soltou. Aqui é uma chave 10, deixa eu pegar. Chave 10. O ideal é você fazer esse serviço com o motor de partida preso a um tornozinho. Mas a gente já está acostumado a fazer. Vou fazer aqui para mostrar para vocês. Vou trazer para cá, que senão eu fujo da câmera. Tira um parafuso. Tirou outro parafusinho. Podia ter até afrouxado antes aqui, ó. Mas como um parafusinho fraco, é tranquilo. Soltou aqui, ó. Soltou a parte traseira, tá? Do induzido do motor de partida. As escovas vão ficar aqui atrás. Daqui a pouco eu mostro para vocês, tá? Então o que é importante aqui para acabar com esse barulho, galera? O que é importante é isso aqui. Deixa eu pegar uma chave de fenda. Importante, tira essa tampinha aqui, tá? Tá vendo essas engrenagens aqui? Isso aqui é o satélite, telescópio, o pessoal chama aí, beleza? Você vê que tá todo ressecado. Você vai pegar isso aqui, vai limpar e vai colocar a graxa novamente, beleza? Aqui também, ó, tudo muito sujo. Vamos limpar tudo isso aqui, tá? E vamos colocar a graxa. Aqui dentro, aqui, ó, onde encaixa esse pino aqui, ó, do Bendix, tem uma buchinha de cobre, tá bom? Então, tirou as engrenagens aqui, tá? Vamos limpar tudo isso aqui. Agora a gente vai tirar o automático. Outra chave menor aí. Aqui eu não sei se vocês vão ter esse tipo de chave, tá? Quem for entusiasta aí, porque esse vídeo é para entusiasta, não é para mecânico, o mecânico sabe fazer. Vai ser difícil ter essa chave. Essa chave aqui é uma chave E6, é uma Torx fêmea E6. Não é qualquer jogo de ferramenta que vai ter uma chave dessa, pessoal, tá? Não é qualquer um que vai ter, qualquer um jogo de ferramenta não. Deixa eu tentar melhorar isso aqui. O negócio é mostrar o trabalho, não mostrar o Marcelo, que é feio pra caramba.
Lembrando que tudo tem organização, tá? Sai desmontando de qualquer jeito sem marcar, não. Se você está fazendo isso em casa e você é entusiasta, você não é mecânico, você pode fazer uma limpeza, tá? Você pode fazer uma limpeza externa antes de começar a desmontar, e aí você pega uma canetinha e marca todos os sentidos, tá? Você faz a marcação, por exemplo, aqui, ó, dessa carcaça aqui com essa aqui, faz um risco. Você faz dessa aqui com essa aqui, tá? Dá um trabalhinho? Dá um trabalhinho, claro que dá. Tem que ter conhecimento para fazer, galera. Beleza? A carcaça tá na mão, bem suja. A bucha é essa aqui dentro, tá? Aqui embaixo. É uma bucha de cobre, você tem que verificar o desgaste dela também. E agora vamos para a limpeza, tá? Tudo isso aqui vai para a limpeza. Observa esse garfinho aqui, ó, qual é a posição dele correta, tá? Isso aqui é o Bendix. Não pode colocar esse garfo ao contrário. Às vezes tem como colocar ao contrário. Se você colocar ao contrário, vai dar problema na montagem, tá? Agora vamos verificar. Vamos verificar como é que está as escovas desse motor de partida. A ideia aqui é acabar com aquele barulho, mas a gente não vai desmontar o motor de partida, limpar, lubrificar e botar as escovas velhas de volta no lugar. Se houver necessidade da substituição delas, a gente vai fazer, né, galera? Vou botar um porta-escova novo aqui. Nada de preguiça, nada de serviço mal feito. Então agora a gente empurra assim, ó. Empurra o conjunto todo completo. Isso aqui é magnética, é aqui que tem o ímã, tá? E aqui, ó, as escovas todas vão pular para fora se você puxar esse induzidozinho aqui, tá bom? E aí é um saco de colocar, principalmente quem não tem habilidade, não trabalha com isso, tá? Bem chato de colocar de volta no lugar. Olha elas aqui, ó. Elas ficam aqui, as 4 escovinhas, beleza? Agora eu vou fazer uma avaliação. Aqui, pelo que eu tô vendo, as escovas estão boas, tá? Todas estão boas, então não vou desmontar essa parte. Vou dar um ar comprimido, vou limpar e sigo com a montagem aí para vocês. Vamos lá? Vamos para a montagem agora. Deixa eu mostrar para vocês um pouquinho, ó. Ficou assim, ó. Tudo limpinho, tudo direitinho. Deixa eu colocar aqui de uma forma que eu consiga mostrar para vocês o montando. Tá? Então vamos começar pela carcaça aqui, ó. Tá? A gente vai colocar aqui dentro um pouquinho de graxa grafitada. Pouca coisa, tá, gente? Precisa colocar 1 kg de graxa aqui não. Beleza? Vai ser um pouco mais complicado. Por que que vai ser mais complicado, Marcelo? Porque eu vou estar sem o torno para estar trabalhando aqui. Mas a gente dá nosso jeito. Beleza? Aqui, ó. Nesse garfinho, nessa pontinha aqui onde tem um arrasto, também vamos colocar. Lembra que ele tem posição, tá?
Tem carro que você não consegue montar na posição errada, mas tem carro que você consegue montar na posição errada. E lembrando que essa linha Chevrolet aqui do Classic, tá? Lembrando que essa linha do Classic aqui, para tirar o motor de partida do carro é cruel. Então faz o possível para não montar errado, para não ter que desmontar isso de novo. Tá vendo aqui, ó? No caso do Classic, ó, ele não encaixa da forma errada. Tá vendo como é que encaixou? Da forma errada não encaixa, ele não entra. Então, boa. Porta-escova, se alguém tiver dúvida, não quiser desmontar, você pode comprar aí uma latinha de limpa-contato e limpar ele todo com limpa-contato. Aqui nessa pontinha da cremalheira aqui, ó, desses dentinhos, passa também uma graxinha à base de cobre, beleza? Eu vou passar, na verdade, depois, na hora que eu for encaixar. Aqui tem que tomar cuidado na hora de montar, porque a tendência é o ímã puxar isso aqui rápido para o lugar. Viu? Ele puxou sozinho, não tive nem que empurrar, tá? Então tem que tomar cuidado, porque senão vai desmontar tudo. Tem que ficar ligado. Beleza, deixa ele aqui no cantinho dele. Vamos agora aqui. Tem que engatar essa pontinha aqui dentro, beleza? Vamos lá. Agora você vai pegar os parafusinhos. Parafuso pequeno, pessoal, não é para tirar sangue não, tá? Não é para apertar muito não. Pode deixar frouxo, mas também não pode apertar demais. Beleza? Vamos lá. Então aqui agora é a hora de entrar o tal do planetário. São essas engrenagenzinhas aqui, ó. E é agora que a gente vai passar a graxa, tá? Não é muita também não, tá? Não precisa se preocupar com a ordem, não tem uma ordem certa não, tá? Pode colocar numa ordem aleatória ali sem problema. Agora vem
a chapinha, beleza? Só secar ela aqui. A chapa tá aqui, tá? Agora, na verdade, agora a gente vai passar uma graxinha aqui. Você tem duas buchas de cobre para verificar. Uma é a que vai ficar nessa ponta aqui, tá? Que ela vai estar aqui dentro. E a outra é essa aqui de baixo. Tem que verificar se tem desgaste. Se não tiver desgaste, boa, pode montar. Beleza? Não pode esquecer da vedação, tá? Coloca a vedação. Depois coloca a chapinha. Por isso que é bom você não trabalhar num ambiente muito bagunçado quando você estiver fazendo esse tipo de procedimento, gente. Porque se tiver uma bagunça, depois que tiver montado lá no carro, tu descobre que tu esqueceu alguma coisa, aí tu chora. Aí você senta e chora. Porque aí é problemático. Falta mais uma coisinha, ó. Esse baquelitezinho aqui, ó, eu esqueci de colocar. Ele vai aqui, tá? Então, tem que desmontar de novo para colocar ele. Ó. Feito? Feito. Galera, feito. Vocês estão acompanhando aí, né? Não pode esquecer que tem que pescar esse garfinho ali, ó.
montadinho. Vedação. A chapinha já está aqui. Beleza. Você vem com ele aqui, já aponta aqui, ó. Se você não fizer a marcação, nesse caso aqui, ó, o parafuso menor desses dois aqui, ó, é o que vai ter o contato com o porta-escova, beleza? Coloca a porquinha aqui. Já vai ajudar a não ficar tudo solto, certo? Fica bem bom. Agora você vem com essa capa aqui, tá? Aqui tem mais uma lubrificaçãozinha, se você quiser colocar alguma coisinha. Não muito, tá? Não muito. E aí, boa. Agora, para colocar o motor de partida no carro e tirar, sofre, hein? Se não tiver elevador, então vai sofrer mais ainda. Mas não é impossível. Antes de colocar esse parafuso grande aqui, coloca esses dois pequenininhos aqui, tá, gente? Depois coloca ele. Esses maiores. Deixa para dar o aperto final no final. No final você dá o aperto final em todos os parafusos. Só encosta todos eles, fica mais fácil de você trabalhar. Beleza? Bom, tá aí. Motor de partida montadinho, tá? Tudo no devido padrãozinho, tudo direitinho, tá? Quem tiver alguma dúvida, alguma pergunta, no canal tem o celular, manda um WhatsApp, faz a pergunta aí pelo YouTube, faz pelo Instagram. Valeu, motor de partida Chevrolet.
resolvido o problema quando dá partida de barulho, muito parecido com engrenagem sendo moída, beleza? Segue a dica. Serve para o Agile, serve para o Classic, serve para o Corsa, serve para o Celta, toda essa linha aí, Cobalt, Spin, toda essa linha dá esse probleminha. Na verdade, aqui nesse caso, o cliente não gastou nada com peça, somente limpeza e lubrificação. O porta-escova dele estava bacana.